De Paris, de fachadas idênticas e ruas largas, quando a vi, era uma mulher ainda jovem, com aspecto de imigrante, podia ser portuguesa ou jugoslava, e tinha um bebê ao colo. Mas o que me chamou a atenção foi o seu choro, o chorar impossível de conter, e a tristeza desesperada que salia nos seus olhos vermelhos, uma tristeza que a dominava e a fazia esquecer todo o decoro com que normalmente disfarçamos a desgraça. Aproximei-me e perguntei-lhe o que se passava, se a podia ajudar em alguma coisa. O olhar sobressaltado que me dirigiu, como se de repente se desse conta de que estava em plena rua, quase me fez arrepender de a ter importunado. Mas logo a dor e a aflição tomaram de novo conta dela, e foi com uma voz sumida, entrecortada por soluços, que me contou que a filha era surda. Estava a sair do médico, onde a tinha levado. Era o adorável bebé que transportava nos braços, a chuchar placidamente a chupeta na inocência dos seus 10 mesitos. E o doutor dissera que a sua filha era surda dos 2 ouvidos. Surda! Surda! No desarrozoado desespero, perguntava como é que ela ia atravessar as ruas. Não ia ouvir os automóveis. Podia ser atropelada. Patetice sobre o progresso da medicina e aparelhos auditivos. Que mais podia eu dizer? Ali, na borda daquele passeio, daquele bairro burguês, onde os transeuntes passavam indiferentes,